Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para gravar um vídeo com a minha prima Ana Júlia. Oi pessoal, e aproveita que você está assistindo, passa lá no meu canal, o nome é Ana Júlia Santos. Sim, gente, eu quero que todo mundo se inscreva no canal dela e no meu também, tá? E deixa o like no meu e no dela. E eu quero bater a meta aqui no canal dela de 200 inscritos e de 30 mil likes. E no seu canal, o que você quer? Pra Eu já ver logo? disse. 200 também inscritos e 300 também mil likes. E 30 mil likes. Então, gente, hoje, no vídeo de hoje, a gente vai fazer uma slime. E a gente vai fazer de um jeito assim muito doido, talvez nem certo dê, Né? porque está faltando água boricada e a gente quer fazer slime E, de gente, todo a jeito. gente pegou isso do nosso avô. É muito estranho, mas a gente testou Não bota marca. e funcionou. Esse foi de barbear mesmo. Mas eu E- não sei se funcionou. E, gente, eu espero que esse vídeo tenha muito like, porque a gente tomou banho e se arrumou só pra fazer um vídeo. Infelizmente. Infelizmente, querida. É verdade. Então, a gente vai começar as nossas... Já vão ficar com raiva da gente, né? Então... Ai, deixa eu Vamos pegar. mostrar os materiais, né? Primeiro a gente vai usar cola. Claro. Cola, Então, porque tá a tudo gente em um- vai colocar cola agora. Eu vou mostrar os outros ingredientes. Vai mostrando. A gente vai botar, a gente ainda vai escolher, né? Na verdade, as cores a azul, rosa ou amarelo. Não, ou qual é o nome? Esse Turquesa ou turquesa. amarelo? E a gente vai usar gente. shampoo Rosa, azul, amarelo e turquesa. e a gente vai usar shampoo e você mostra o resto. E a gente vai usar a Não, espuma. o outro, o massa de EVA. Ou não, é melhor não, né? Não sei, depende. É melhor como não, vai vai, deixa. É melhor não. ficar. E vamos Usar usar bicarbonato de bicarbonato de sódio, que vai ser o nosso único ativador. Porque a Então, gente- vamos deixar essas coisas aqui de lado, porque o vídeo tá ficando muito longo já, o povo vai ficar com ódio da minha cara. Vai mesmo. E, gente, não reparem que eu tô muito baixinha, porque ela ficou na cadeira muito alta e eu tô aqui num tamborete. Mentira, não é um tamborete, não. Vou É melhor a colocar gente botar pouco. um pouco, muito. por causa Não, coloca menos, porque a gente vai colocar isso pra barbear e verdade. vai inchar. Tira aqui. Ui! Ai, droga. Tá bom. Acho que tá bom, né? Tá Acho que não, tenho muito certeza. bom. Né? Tem Tá, então certeza. até amanhã a gente não vai. Eu acho que a gente não faz mais nenhum exame, né? Porque já tá gastando muito. Eu vou mexer no ar, agora- porque eu gosto de mexer. Ela é viciada em mexer. Opa, coloquei demais. Eu quero colher pequena. Gente, ela quer as coisas melhores pra ela, tá? Então eu tô com colher grande. Esse pote redondo que eu consegui pegar, porque eu prefiro pote redondo. Aí ela pegou a colherzinha pequena, que é com que eu gosto de mexer, e a cadeira é alta. Ótimo. Eu acho que eu botei muito. Eu acho que eu coloquei muita espuma. Eu também acho que botei muita. Mas pelo menos vai ativar mais fácil, né? Vai. Ó, já tá meio que ativando. Tá muito cheirosa. Tá muito, porque Tá. esse da nossa avó é mentiroso. Eu não vou colocar shampoo, você vai? Vamos botar logo? Eu acho que eu vou botar esse. Vai colocar tinta, eu vou colocar rosa. Eu quero um roxo, então eu vou colocar rosa e azul. Como eu vou botar a tinta e agora? O dedo? Mede a colherzinha, bota a colherzinha. Tá, coloquei o rosinha. Gente, o vídeo tá ficando 4 minutos só. Não, aqui. não, eu acho que eu Gente, não vou a gente botar, vai porque vai fazer- ser mais difícil. A gente vai fazer outro vídeo mostrando como ficou as nossas slimes. Não vai ser agora. Não vai ser nesse vídeo, infelizmente, porque Eu vou botar um rosa bem clarinho. bem clarinho, tá? É porque na outra vez eu botei um rosa. Gente, tá bom, mulher. É porque hoje a gente foi inventar de fazer um slime
por telepatia. Meu Deus, tá muito rosa, achando que ia ficar roxo. Aí, a gente colocou as barreiras, né? Fez tudo bonitinho lá. Aí, quando puxou o negócio que fica aqui no meio, menina, a slime dela rosa, parecia sangue. Tá vendo? Tá vendo esse negócio aqui? Tira a mão, mulher. Tá vendo essa cor? Pronto, era um rosa escuro, tipo assim. Tipo roxo, mais escuro ainda. Muito, muito, muito escuro. Olha como ficou, tá lindo. O meu é tipo roxinho. Tá igual a cor? Não, o seu é um tá. rosinho É bem porque colorinho. pra lá tá Gente, o meu tá parecendo bem roxinho e o pra lá dela tá tá bem rosinha. Pra lá tá parecendo roxo. Agora vamos colocar bicarbonato de sódio. Ei, se a gente... A memória dela tava cheia, só dava 5 minutos. Aí a gente veio pra cá. Mas agora deu 5 minutos, já ia acabar agora. É. Meu vídeo ia acabar agora. Deu 6 minutos já. Deu 6 agora. 6 horas? Não, eu disse, deu Imagina, 6 6 horas de vídeo. Né? Ia ficar mó chatice, ninguém ia assistir. Uhum. Teve um youtuber que ele fez 10 horas de vídeo, não deu uma visualização. Só a sua, né? Não, é porque eu vi a tela do vídeo, aí tava o vídeo de 10 horas. Nossa. Nossa, eu parece nem 10 assisti. horas da noite. É. Imagina, é o dia Gente, inteiro. talvez a gente nem termine essa slime com vocês nesse vídeo. Talvez seja só no próximo vídeo que a gente termine essa slime. Não quer ativar. A minha também não. Gente, a gente tá colocando só bicarbonato de sódio pra ativar. Eu tô já Deixa eu ajeitando pra colocar ver se isso. vai logo. A gente esqueceu, né, de botar? Não, eu não queria, mas vai ter que ir. Eu vou botar bem pouco, porque da outra vez eu botei e ficou muito ruim. Eu coloquei, acho que muito. Isso, filha. Mas já tá dando tipo uma consistência. Não. Vou dar só isso. Tô traumatizada. Eu coloquei muito. Então, gente, eu acho que esse vídeo tá ficando uma chatice, tá? Então, eu vou acabar logo esse vídeo e em outro vídeo. Parte 2. O vídeo parte 2. A gente vai postar tudo no mesmo hora, viu? Aí no outro vídeo a gente vai mostrar pra vocês o resultado da slime. Então, Mas a gente vai continuar fazendo slime, né? Com vocês. Mas em outra parte. não, a gente vai ativar e quando tiver mais ou menos pronto a gente volta a gravar. Então, gente, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Se você não gostou, pode deixar os seus likes. Comenta aí, né? Deixa aí nos comentários uma perguntinha que eu vou gravar um vídeo respondendo. E um comentário bem legal que Eu mandei. eu vou dar um coraçãozinho. E se eu gostar muito, vou fechar. Então, beijo, beijinho, beijão e tchau, tchau!